completar 166 anos, a Assembleia vai promover corrida pedestre em Manaus e entra para o calendário esportivo da cidade. O município de Japurá tem a menor população do Amazonas, de acordo com o IBGE. E mais, bispo auxiliar da Arquidiocese de Manaus recebe o título de cidadão do Amazonas. O Além Notícias já está no ar com os principais fatos do dia no Parlamento Estadual. Boa noite. Setembro é o mês em que a Assembleia Legislativa do Amazonas completa 166 anos. O plenário da Casa aprovou um projeto de lei do deputado Augusto Ferraz que institui a realização de uma corrida pedestre com o objetivo de comemorar a data. A pauta de votação nesta quarta-feira contou ainda com outras 4 matérias aprovadas. Instituída em 5 de setembro de 1852, a Assembleia Legislativa do Amazonas é responsável por formular leis e fiscalizar as ações do Poder Executivo, sendo parte fundamental na construção da democracia no país. Como forma de comemorar a passagem da data de fundação do Parlamento, o deputado Augusto Ferraz apresentou um projeto de lei instituindo a realização de uma corrida pedestre. A resolução legislativa foi aprovada por unanimidade pelos deputados durante ordem do dia. A corrida, que já contou com 2 edições, passa agora a fazer parte do calendário de eventos da Casa. A pauta de votação contou ainda com 3 mensagens governamentais com nomes indicados para a composição de conselhos estaduais. O plenário da Casa também aprovou o projeto de lei do deputado Davi Almeida, que cria regras para os serviços de banho e tosa em animais domésticos no estado do Amazonas. Os projetos de lei podem ser lidos na íntegra no site da Assembleia Legislativa, na guia Processo Legislativo. E a Comissão de Constituição e Justiça da ALEAM aprovou 24 projetos, entre eles o que estabelece medidas para os casos de violência contra os profissionais de educação em escolas públicas. Além do presidente da CCJ, estavam presentes os deputados Serafim Correa, Belarmino Lins, Luiz Castro e José Ricardo. 4 projetos foram retirados de pauta por pedido de vista de deputados e 3 por vício de iniciativa, pois se tratava de competência do Executivo Federal. Uma matéria extra-pauta de autoria do deputado José Ricardo também foi aprovada. O PL institui a festa de Pentecostes ao calendário oficial de eventos do Estado. De autoria da deputada Alessandra Campelo, outro projeto aprovado concede a medalha Rui Araújo ao velocista amazonense e medalhista olímpico Sandro Ricardo Rodrigues. Ele foi bicampeão no revezamento nos Jogos Pan-Americanos no México em 2011 e um dos 3 únicos atletas amazonenses presentes nas Olimpíadas de Londres em 2012. A próxima reunião da Comissão de Constituição e Justiça está prevista para acontecer no mês de setembro. O deputado José Ricardo fez críticas à aplicação dos recursos do Fundeb no Estado. Na última quarta-feira, o Tribunal de Contas do Estado, TCE, fez um alerta ao governo para que aplique o mínimo de recursos do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, exigidos pela legislação para despesas com educação e pagamento de professores. Segundo o tribunal, até o 3º trimestre deste ano, o governo deveria ter destinado o mínimo de 25% em recursos para a educação, porém o governo só aplicou pouco mais de 15%. Já para os professores, a lei federal determina 60% dos investimentos para o pagamento dos profissionais, mas só foram aplicados pouco mais de 40%. O problema foi discutido pelo deputado José Ricardo durante sessão plenária. Para o parlamentar, investir menos na educação significa escolas sem estrutura, o que pode refletir na evasão escolar e no aumento da criminalidade e insegurança no estado. O deputado apresentou um projeto de lei denominado Fundeb Transparente, que tramita nas comissões da Casa. José Ricardo também apresentará um requerimento à mesa diretora para convocar o secretário de Educação no intuito de prestar esclarecimentos sobre o não cumprimento da lei. E com a confirmação da 4ª vítima de sarampo no Amazonas, o deputado Sidney Leite voltou a cobrar maiores investimentos na saúde no estado. O deputado Sidney Leite cobrou uma ação firme e articulada entre o governo do Amazonas e as prefeituras do interior para combater o avanço do sarampo.
A Fundação da Vigilância em Saúde confirmou a quarta morte por sarampo no Amazonas, uma mulher de 44 anos falecida no dia 4 de agosto. Já são mais de 1.200 casos da doença confirmados e quase 8.600 notificados. Sidney Leite pediu que a Suzan seja mais eficiente no diagnóstico desses casos notificados. O parlamentar também cobrou do governo do estado o funcionamento de tomógrafos nos prontos-socorros João Lúcio e 28 de agosto. Hoje, no Dia Nacional de Combate ao Fumo, o deputado Carlos Alberto destacou os números preocupantes de crianças com pais fumantes, que são afetadas pelos efeitos do tabagismo. O dia 29 de agosto foi instituído pela Lei 7488 de 1986, com o objetivo de conscientizar e mobilizar a população sobre os riscos do uso do cigarro. Segundo a Organização Mundial de Saúde, o tabaco mata mais que doenças como malária, AIDS e tuberculose juntas. Na maioria dos casos, o fumante tem conhecimento dos malefícios, mas não possui a ideia de deixar o hábito. Diante de tantos prejuízos, o presidente da Comissão de Jovens, Crianças e Adolescentes da Alean lembrou que os fumantes passivos, especialmente as crianças, são as mais prejudicadas. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, aproximadamente 2 bilhões de pessoas são vítimas de fumo passivo no mundo. E desse total, 700 milhões são crianças, que sofrem com maior incidência de bronquites, pneumonia, infecções de ouvido e outras doenças. No Brasil, as crianças são 40% das vítimas de fumo passivo. Essa população tem um risco 30% maior de ter câncer de pulmão e 24% maior de ter infarto agudo do miocárdio. Em bebês, o risco de morte súbita é 5 vezes maior, além de um elevado risco de doenças pulmonares até 1 ano de idade. O município de Japurá tem a menor população do estado, de acordo com o IBGE, e bispo auxiliar da Arquidiocese de Manaus recebe o título de cidadão do Amazonas. É o que você vai ver a seguir. A democracia só acontece quando você faz acontecer. Seja mesário nas eleições e faça parte do momento mais importante da democracia. O treinamento e o trabalho nas eleições dá direito à folga em dobro e desempate em concursos públicos. Inscreva-se no site do TRE e garanta sua participação. TRE Amazonas. És formosa de natureza. A vida corre em tuas veias. Todos os olhos estão voltados para ti. Tens o sangue verde da nobreza. Não negas água, nem o teu fruto, nem esperança para a humanidade que tem medo de seu próprio futuro. Preserve. O município de Japurá tem a menor população do Amazonas, de acordo com o IBGE. A estimativa populacional divulgada nesta quarta-feira apontou também que a capital teve um crescimento de 150 mil pessoas em um ano. Organizar as políticas públicas como recursos para as áreas de saneamento básico, saúde, educação e segurança é um dos fatores para mensurar a quantidade populacional de um país. Neste ano de 2018, a população brasileira chegou à casa dos 208 milhões de habitantes, um crescimento de 21% dos últimos 17 anos. Em termos de estados e capitais, no ranking, o Amazonas continua no 17º lugar, com 4.080.611 habitantes, e Manaus na 7ª colocação, com 2.145.444 pessoas. Em um ano, a capital teve um crescimento de 150 mil habitantes. No interior do estado, os municípios com maior população são Parintins, Itacoatiara, Manacapuru e Coari. Das 62 cidades do Amazonas, o município de Japurá é o menos populoso, com 3.265 habitantes. O Conselho de Desenvolvimento do Amazonas se reuniu nesta quarta-feira para deliberar sobre a implantação de 25 projetos industriais. A previsão é que sejam gerados quase 1.200 novos empregos na Zona Franca de Manaus. A quarta reunião deste ano dos conselheiros do CODAM ocorreu na manhã desta quarta-feira na sede da Secretaria de Estado de Planejamento, Desenvolvimento, Ciência, Tecnologia e Inovação, a SEPLANCT.
25 projetos industriais foram avaliados. Juntos, somam mais de 2 bilhões de reais a serem investidos no Polo Industrial de Manaus. Ainda de acordo com o CODAM, é a maior pauta de investimentos avaliado este ano. Além disso, são estimados a geração de 1.199 empregos diretos e mais de 4 mil indiretos. Entre os projetos avaliados estão os de fabricação de televisores e receptores digitais, produção de trigo e também do setor naval. O projeto de lei que trata da comercialização de alimentos orgânicos está em tramitação na Câmara. A proposta restringe a venda dos produtos por pequenos agricultores. O assunto gerou polêmica e na Assembleia o tema já foi tratado em audiência com o apoio da Comissão de Meio Ambiente. A proposta em discussão tem posição contrária, tanto do Ministério da Agricultura quanto de representantes da agricultura orgânica, que trata do registro, fiscalização e controle dos agrotóxicos no país, com defensores na Câmara e críticas de especialistas e entidades. O texto prevê que a venda direta de produtos orgânicos do produtor ao consumidor poderá ser feita apenas por agricultor familiar integrante de organização de controle social cadastrada nos órgãos fiscalizadores. O Ministério da Agricultura se posicionou contra e recomendou que não fosse dado prosseguimento à proposta por considerar que prejudica o desenvolvimento da atividade da cadeia produtiva de orgânicos. No início do mês, a Assembleia realizou uma audiência pública para tratar do assunto. Além de prejudicar a produção desses alimentos, o risco à saúde por conta do uso de agrotóxicos na indústria é unanimidade entre os participantes. E nesta quarta-feira, o bispo auxiliar da Arquidiocese de Manaus recebeu o título de cidadão do Amazonas. A autoria da homenagem foi da deputada Alessandra Campelo. Dom Edmilson Tadeu Canavarros dos Santos nasceu no dia 3 de dezembro de 1967, no município de Corumbá, Mato Grosso do Sul. A profissão religiosa foi em 1988, na Sociedade de São Francisco de Salais, e foi ordenado sacerdote em 1996. Dom Edmilson cursou teologia, é formado em educação e pós-graduado em acompanhamento espiritual, ética sexual e espiritualidade salesiana. Por autoria da deputada Alessandra Campelo, Dom Edmilson recebeu o título de cidadão do Amazonas. Vindo de outro estado, a gente vem exatamente na dimensão missionária, né? Somos missionários. Eu sou salesiano também, e coincidentemente quase repito a história, né? Um diretor nosso, Dom Antônio Malan, foi feito bispo e veio para essas terras, né? E depois de mais de 100 anos, eu me encontro exatamente nessa situação. E essa alegria de ser amazonense, reconhecido como cidadão destas terras, nos enriquece justamente para colaborarmos e fazer exatamente esta missão mais autêntica. O arcebispo de Manaus, Dom Sérgio Castriani, também prestigiou a homenagem e falou da importância do trabalho de Dom Edmilson em Manaus. Sobretudo o seu trabalho junto à juventude salesiana, essa capacidade de mobilizar a juventude, né? Veio para servir, estando, foi muito bom tê-lo aqui dentro de Corumbá, né? Não é tão longe daqui. É nessa região também, salesiano. Salesianos tem uma longa história na nossa igreja, né? Então ele veio para servir, servindo bem a população. E acho que é muito bom reconhecermos isso, reconhecer alguém que põe a vida à disposição dos outros, né? À disposição dos outros sem querer nada em troca. O título de cidadão do Amazonas é concedido a personalidades nascidas em outros estados e que tenham realizado relevantes serviços à sociedade amazonense. De agosto, quinta-feira, às 10 da manhã, no plenário Rui Araújo, sessão especial de entrega do título de cidadão do Amazonas à doutora Rosaline Pinheiro, de autoria do deputado Abdala Frache. E mais, deputado Sinésio Campos promove o evento Gestão de Bandas e Fanfarras. O evento ocorre a partir de 1 da tarde, no plenário Cônego Azevedo. 31 de agosto, quinta-feira,
Deputados Alessandra Campelo e Augusto Ferraz realizam sessão especial em homenagem ao Dia do Profissional de Educação Física, às 10 da manhã, no plenário Rui Araújo. E o Além Notícias fica por aqui. Uma ótima noite para você e até amanhã.